aí, galera, já estamos de volta com Mistureba Mesclada aqui pela Cabaré Rádio, ramo que ramo, com certeza. Valeu, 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 meu grande amigo Ale Lázaros, valeu mesmo, mano velho. Eu nunca havia escutado essa versão aí de Eu Sou Eu, Nicuri é o Diabo, né? Acredito que essa música seja do Raul Seixas, também não tenho certeza, e o Xerebinha também não vai saber. É a Xereba falando aqui, que é do Raul sim, né? Mas acredito então que essa galerinha aí da época gravou, né? Ou vice-versa, a música é dessa galera aí e Raulzito que gravou. Enfim, ramo que ramo, com certeza, mente, chega de papo furado. Valeu, Ale, mandaste muito bem como sempre, velho. Ramo de Bloquito 3 agora, né? Isso, Xerebão, abrindo muito bem com Ossis. Logo depois tem Kula Shaker. E fechamos com os Leaford Mods. Beleza, galera? Curtam aí, que daqui a pouco a gente volta.